Vamos lá, o Israel Espíndola chega com informações pra gente agora sobre emprego. Agora, há pouco, nós falamos sobre a UFN3, que deverá gerar mais de 7 mil empregos durante o período de construção. E por falar em empregos, como que estamos de emprego para hoje na Casa do Trabalhador? Israel, bom dia para você. Bom dia, Ana Cristina. Bom dia a todos que acompanham o RCN Notícias desta terça-feira. A Casa do Trabalhador oferece hoje 97 oportunidades. Eu destaquei aqui algumas: ajudante de obras, 15 vagas; pedreiro, 8 vagas; servente de obras, 3 vagas; soldador, 4 vagas; torneiro mecânico, 1 vaga; vendedor no comércio de mercadorias, 1 vaga; motorista carreteiro, 6 vagas; mecânico de motor diesel, 8 vagas; encanador, 5 vagas. Vale ressaltar, né, diante dessas vagas, que a construção civil está empregando aí bastante trabalhadores, e com a vinda, né, dessa UFN3, vai aquecer ainda mais aí este setor aí que é da construção civil. Então, é claro, se você trabalha na área, é bom ficar atento, porque a Casa do Trabalhador está empregando, né, o mercado está precisando deste profissional. Bom, se você é motorista de caminhão, né, também temos uma vaga lá na Casa do Trabalhador. 97 oportunidades de emprego são ofertadas nesta terça-feira. Lembrando sempre que, para agendar, né, o atendimento, para que você possa concorrer a uma dessas vagas, você deve baixar o aplicativo MS Contrata Mais, fazer aí seu agendamento, porque na Casa do Trabalhador não tem mais aquele atendimento que chega e já vai sendo atendido, apenas por agendamento. E a Casa do Trabalhador fica na rua Munir Tomé, número 86. Pelo aplicativo, você também fica sabendo de outras vagas que são ofertadas aqui para a Praça de Três Lagoas e muitas vezes para os municípios ao entorno aqui da Costa Leste. Então, nesta terça-feira, a Casa do Trabalhador está oferecendo 97 novas oportunidades de emprego. Ana, volto com você. Que maravilha, Israel, bastante oportunidades. Israel, aproveitando, né, a gente está vendo aí, você que está nas ruas da cidade, o sol já apareceu, já deu as caras. Tá quente aí ou está fresquinho ainda nas ruas da cidade? Oi, Ana, nesse momento aqui estou inclusive aproveitando uma sombra, porque o sol vem forte, viu, Ana? No início do programa eu estava ouvindo aí a previsão do tempo. Agora a gente vai pegar um período de estiagem, não tem previsão de chuva para esta terça-feira e as temperaturas devem ficar elevadas. Ainda hoje, Ana, a temperatura não vai esquentar muito não, a máxima para hoje é de 31, mas a partir de quarta-feira, quando essa estiagem ganhará mais força, né? Aquela chuvarada que caiu na semana passada, até ontem, né? Ontem também teve alguns pontos aqui de Três Lagoas que choveu, né? Dá uma trégua e agora a gente começa um período curto, mas um período de estiagem aqui na região leste. E com isso, as temperaturas devem se elevar sim, viu, Ana? Neste momento, 24 graus aqui em Três Lagoas. Ainda está agradável, principalmente debaixo de uma sombra. Mas no decorrer do dia, a gente sabe que essas temperaturas vão elevar. E aí, minha amiga, como o Beto mesmo já disse aí, é ar-condicionado e elevador. Agora vá com calma, hein? Porque no fim do mês a conta de luz pode vir salgada. Ana?